is. Put your pinky rings up. Muito obrigado. Instalei uma antena
Boa Noite, Bar da Lapa. Esse é o melhor sábado do Rio de Janeiro, hein? Pode anotar aí. Todo mundo espera alguma coisa de um sábado à noite. E bem no fundo, todo mundo quer zoar. Congelada desde a última vez que lhe vi. Só me interessa voltar ao ponto de onde eu parti. Passa segunda, terça e quarta-feira. Nem sente. Tá na quinta e na sexta o tempo parece. Quando só no último dia ameaça se despedir. É que o povo põe uma roupa e sai pra se distrair. Todo mundo espera alguma coisa. Eu queria saber se tem alguém na moral aí hoje, beleza? Quem tiver na moral, levanta a mão! O que é se viver? O que é ser feliz? Se vivendo na moral. Na moral, comportamento super natural. É tá aqui em Campo Grande hoje no Bar da Lapa junto com vocês. Eu amo sábado. Deixa tudo na moral. Na moral, na moral. Na moral. Na moral, na moral.
Quem tá na moral faz barulho aí.